Muitas pessoas têm me perguntado o seguinte, André, eu comecei a suplementar com base no exame nutrigenético. Como é que a gente vai saber se essa suplementação está surtindo de fato o efeito esperado? Então, o que acontece é o seguinte: nós utilizamos vários indicadores para avaliarmos a saúde. Temos indicadores relacionados à composição corporal, como peso para altura, altura para idade, peso para idade, percentual de gordura corporal. Temos indicadores relacionados a perfil metabólico, então quantidade de colesterol, quantidade de açúcar no sangue, quantidade de substâncias inflamatórias na corrente sanguínea, regulação hormonal e assim por diante. Então, quando eu tenho uma questão específica, por exemplo, uma pessoa que está com a glicemia alterada e nós fazemos uma modificação na dieta, fazemos uma modificação na suplementação, que resultado a gente está procurando? Nós estamos procurando, então, uma normalização dessa glicemia. Se eu tenho uma pessoa anêmica e eu suplemento ferro, o que é que eu estou buscando como resultado? Uma elevação da quantidade de ferro no plasma, a normalização de hemoglobina, hematócrito, etc. Se eu tenho homocisteína alta, a mesma coisa, eu quero que essa homocisteína baixe, e assim por diante. O que acontece com os exames nutrigenéticos é que muitas pessoas estão agora realizando seus próprios exames ou fazendo os exames dos filhos, enquanto ainda não existe nenhuma alteração detectável nesse sentido. Só que nós sabemos que as doenças, elas começam muitas vezes anos ou décadas antes de podermos detectar algo. Então, por exemplo, quando uma pessoa recebe um diagnóstico de Alzheimer, esse Alzheimer não começou ali. Esse Alzheimer começou décadas antes, com a inflamação do cérebro, com a deposição de amiloide no cérebro, com uma resistência à insulina no tecido nervoso e assim por diante. Infelizmente, quando está tudo bem, a gente não tem muitas vezes um marcador para dizer: olha, eu suplementei isso e aconteceu aquilo. Então, nós temos que continuar olhando, observando como está o desenvolvimento, como está a memória. E hoje esperamos que as novas tecnologias nos deem um outro tipo de marcador, um outro tipo de indicador de saúde, que é o microRNA. O microRNA é um pedaço pequeno que tem entre 18 e 24 nucleotídeos de um RNA que não codifica uma proteína. Então, lembrando, a nossa fita de DNA, onde está ali todo o material genético, ela é uma dupla fita, que vai ser copiada, ou seja, vai ser transcrita em RNA, que tem uma fita única. E nem todo RNA codifica uma proteína, nem todo RNA leva informação do DNA para formar uma enzima, um anticorpo, um hormônio e assim por diante. Hoje nós já conhecemos mais de 2 mil microRNAs nos seres humanos, e esses microRNAs, eles parecem ter como função controlar os genes. Eles tipicamente regulam a expressão de genes que podem gerar uma proteína, e eles podem fazer com que esses genes se expressem mais ou se expressem menos. Na síndrome de Down, nós temos a trissomia do cromossomo 21, e isso leva a uma superexpressão de alguns genes que estão nesse cromossomo. Isso leva também à superexpressão de microRNAs, como o microRNA 155, o microRNA 802, o microRNA 125B2, o LET7C e o microRNA 99A. Essa superexpressão de microRNAs pode contribuir para patologias do sistema nervoso, para problemas congênitos do coração, para leucemia, e pode ter também efeitos protetores. Por exemplo, nós não vemos muito na síndrome de Down o desenvolvimento de tumores sólidos. E aí, o que é que a gente espera agora em relação à ciência? Que a gente possa verificar como é que o alimento, ou os componentes do alimento, os suplementos, podem alterar a expressão desses RNAs. Então, por exemplo, no caso do microRNA 155, que é o mais estudado na síndrome de Down, a gente sabe que a vitamina D diminui a sua expressão. Hoje, a avaliação de microRNAs ainda é muito cara, mas conforme isso fosse barateando, assim como a gente pede um exame de colesterol, de vitamina D, de vitamina A,
de glicose, assim por diante, eu acredito que a gente vai pedir também o exame na corrente sanguínea de microRNA 155. Então, se eu suplemento vitamina D e a quantidade desse microRNA normaliza, aí a gente vai saber, ah, então agora eu tive um efeito benéfico da suplementação, ou eu suplementei de menos, ou eu suplementei demais, e assim por diante. E isso em relação também a outros microRNAs. Agora, muito interessante também que algumas vitaminas, como a vitamina E, ela pode diminuir a expressão de alguns microRNAs e aumentar de outros. Então, a gente tem visto, por exemplo, que a vitamina E, ela é muito mais benéfica para coração, para cérebro, se a pessoa faz atividade física. Se ela não faz, se ela está sedentária, essa vitamina E, ela pode ter um efeito mais negativo do que positivo. Então, na área de nutrição, claro, ainda tem muito para a gente aprender, mas o que a gente tem visto é que vários nutrientes podem, então, modular a resposta desses microRNAs e eles vão regular, então, a expressão de genes que a gente quer que funcione melhor no nosso corpo e também das pessoas com síndrome de Down.